Estamos de volta e essa semana nós estivemos lá no Polo Shopping, que está apresentando uma atração maravilhosa. A criançada ficou enlouquecida. É a Miracles, um evento onde experiências e personagens se transformam em realidade para a criançada. Gente, imperdível. Deem uma olhadinha e olhem como a criançada curtiu. Como é bom começar a semana, começar o fim de semana, enfim, com criançada, né, Andréia? E aqui no Polo Shopping? Então, a gente está super feliz, né, com a chegada desse evento aqui no Polo, um evento licenciado da marca Globo, né, do canal Globo, que é o canal infantil deles. Então, é uma honra para a gente trazer um evento assim, de qualidade, com muita interação para as crianças e receber esse público tão especial, né, que são os pais com filhos, que tem tudo a ver com o público do Polo. Então, realmente, a gente está super feliz. Mais um evento aqui no Polo Shopping, sempre trazendo alegria para a criançada, trazendo entretenimento para os mais velhos. Esse ano nós temos muita coisa por aí agendada, Andréia. Sim, né? Eu acho que esse ano de 2020 a gente está mais animado, né? Acho que a pandemia realmente está controlada, caminha para isso, né? Todo mundo vacinado, enfim, né? A gente está com os protocolos todos flexíveis, então a gente se sente confortável realmente de fazer esses eventos que sempre foram tradição no nosso calendário, né? Então acho que tem esse destaque agora de evento infantil e nos próximos meses vem muita coisa boa. A gente está realmente focado em fazer eventos, entretenimento, para que as pessoas voltem para o shopping, voltem a frequentar. Então, eu acho que esse ano realmente vai ser diferente, a gente vai ter um calendário aí recheado. Nós começamos já o ano batendo um papo, aliás, nós finalizamos o ano lá no Natal. Houve uma mudança já, uma movimentação maior no público, não houve, Andréia? Porque com essa flexibilização, tu acha que a partir de agora a gente engrena para voltar ao novo normal? Eu acho que sim. O final do ano foi muito bom, foi muito aquecido para nós, né? A gente teve realmente uma resposta muito boa do público com as atrações de Natal. Eu acho que realmente, quando as pessoas estão seguras, elas saem de casa, voltam a sair. E o shopping é um lugar seguro, né? A gente sempre teve uma série de protocolos, uma série de cuidados aqui internos com o nosso ambiente. Então, eu acho que o final do ano foi muito positivo. Acho que isso, de certa forma, vem para o ano de 2022, de que a gente está num novo momento, né? E eu acho que a gente caminha realmente cada vez mais para essa normalidade ou para ter uma vida como a gente gosta, né? De poder se encontrar com as pessoas, de estar um pouco mais tranquilo na hora do entretenimento. Então, realmente a gente está bem animado com o ano de 22. E especificamente essa atração fica até que dia e quais são os horários de funcionamento, Andréia? O evento Miraculous, né? Com os personagens Ladybug e Cat Noir, fica no Polo Shopping até o dia 27 de março. O atendimento acontece todos os dias, de domingo a domingo, né? No mesmo horário, de meio-dia até as 19h30, que é o horário que entra a última turma. É gratuita a participação das crianças, né? E é recomendado para crianças de 4 a 10 anos. Crianças menores de 4 anos também tem um espaço baby no evento, elas podem entrar e se divertir. Então, fica o convite para todas as famílias de Indaiatuba e região. Gente, agora eu sou coruja, exatamente, eu sou madrinha desse casal aqui, consequentemente eu sou tia, sou avó, enfim, faz parte da família, e essa família está sempre curtindo as coisas da cidade, curtindo principalmente as coisas boas, né, Benício? É! Curtindo hoje esse evento Bárbara aqui no Polo Shopping? É!
E aí, Fábio Alexandre, fala pra mim. Conta um pouco a respeito do, nós que acompanhamos o crescimento do Polo Shopping, cada vez trazendo mais coisa, mais entretenimento pra gente. É interessante, né? Sempre tem uma atração nova, né? Principalmente pra gente que tem criança, isso é espetacular, né? E a gente está sempre presente, marcando presença e trazendo o pessoal pra cá, convidando sempre pra participar também. A gente aproveita, né, como influenciadora que é, e faz uns vídeos. Fala pra mim, como é fazer tudo isso junto, né? De repente, ser mãe, ser influenciadora e trazer os filhos pra curtir. Maravilhoso, né? Já junto, uno tudo. E as crianças, assim, eles amam, né? Porque o Polo Shopping sempre trazendo novidade pra eles. O Polo realmente, ele consegue equilibrar, né, Dani, um pouquinho daquilo que pra gente, pros adultos, com aqueles shows maravilhosos, né? E pra criançada. Agora eles vão entrar no brinquedo? Vão lá pra Paris? Vão curtir. Vamos pra Paris, né? Junto com quem? Com a Ladybug e o... Quem? Canoa! Olha, chiquérrimo! Vamos pra Paris, Lica? Vamos, convida todo mundo pra ir pra Paris. Vamos lá pra Paris, gente, aqui no Polo Shopping. Encontrei aqui uma gatinha linda que é influenciadora, gente. Vocês acreditam? Fala pra mim seu nome todo. Maria Clara Colato de Leite. E Maria Clara, quantos anos você tem? 4. E você tá curtindo vir aqui no Polo Shopping hoje? Sim. Me conta o que você viu lá dentro. Ali onde tinha as minhocas, tinha uma televisão. Tinha uma televisão? Sim, e ali na piscina, aquelas bolinhas vermelhas eram os poderes da Ladybug. A gente tava atacando lá. Vocês atacaram e jogaram as bolinhas vermelhas? Uhum, mas sobrou um pouco. E vocês foram a Paris? Sim. Ali, ó, onde que tem aquelas borboletas mariposas, elas não podiam encostar nela porque queriam encontrar-se. Não, era perder. É mesmo? Uhum. E me diz uma coisa, o Polo Shopping é legal? Sim. Parabéns por você ter lutado contra o mal. Toca aqui. Bom, agora eu vou contar para vocês, aliás, eu não, o João que tá aqui do meu lado vai contar para vocês o que rola aqui. Bom, primeiro, João, nós estamos aqui dentro de um desenho animado, é isso? Sim. Ou dentro de uma história de super-herói? Isso mesmo. Aqui dentro a gente está em Paris. Dentro de Paris acontecem várias coisas e a gente precisa ajudar a salvar Paris com a ajuda da Ladybug e do Cat Noir. A gente vai precisar salvar Ladybug, a gente vai precisar salvar Paris das forças do mal com a ajuda dos nossos pequenos. E aqui dentro eles vão ter várias missões e junto com essas missões eles vão conseguir nos ajudar a salvar. E eles vão se sentir super-heróis, é isso mesmo, João? Sim, é isso mesmo. Aqui dentro é uma participação muito interativa com eles. A gente vai contar várias histórias e eles vão tentar decifrar o que está acontecendo em cada etapa. E aí, passando por cada etapa, eles vão também ganhando algumas coisas que seriam poderes, né, para eles. E aí esses poderes vão se transformar no final nos poderes de todos os personagens. E vocês vão contando essa história ao longo desse percurso, desse trajeto que foi montado aqui no Shopping Pó. Isso mesmo. O percurso, ele tem uma parte que seria a parte dos vilões, a casa do Rock Moth. Dentro da... Isso, aquele ali é o Rock Moth, são suas akumas. As suas akumas, quando as pessoas estão tristes ou chateadas, elas são akumatizadas. E aí, se elas forem akumatizadas, elas viram os vilões. Dentro da casa do Rock Moth, a gente vai ter
ser a entrada da casa dele. Então dentro da entrada a gente vai contar um pouquinho para as crianças como que funciona, o que o Rock Moff é, que ele é o pai do Cat Noir, mas o Cat Noir não sabe, nem o Rock Moff sabe que o filho dele é o Cat Noir. Mistério, isso mesmo. A gente tem uma sala do calendoscópio, que seria uma sala de espelhos. Dentro dessa sala de espelhos acontece o caos, que seria o encontro de todos acumatizados. Dentro dessa sala de espelhos, a gente vai ter que decifrar algumas coisas, e as crianças, com a nossa ajuda, vai fazer ligar esse calendoscópio e passar para a segunda etapa, que seria a parte das akumas. Então me fala um pouco, a criança ela decifra, ela interage totalmente com vocês, ela ajuda, ela te ajuda, ela vira super-herói. É uma viagem. Isso. É uma viagem. Literalmente, quando a gente entra aqui dentro, a gente fala para as crianças que a gente está dentro de Paris e a gente precisa ser super-heróis para a gente salvar Paris. E aí, dentro de cada etapa que eles passam, a gente vai contando para eles a história e eles vão meio que ganhando superpoderes e entrando cada vez mais dentro dos personagens. E aí, tanto que eles chegam em uma parte, eles estão dentro da água, dentro de Paris, que está totalmente submersa. É muito da hora. Bom, gente, então você que tem de 4 a 10 anos, ou a 12 anos, ou que você que é pequenininho também tem um espaço mais baby, não é? Isso, a gente tem um espaço baby que é composto por uma piscina de bolinhas infantil, quebra-cabeças e alguns personagens que as crianças conseguem fazer uma interação junto com nossos monitores. Então vocês estão desafiados, você vem pra cá, pro Polo Shopping, pra conhecer essa aventura fantástica. Pessoal, gostaram do programa de hoje? Muito gostoso, né? Voltar a circular novamente. E é isso que o programa da Ávila traz para vocês. Espero vocês semana que vem com mais novidades. Sempre agradecendo a minha cabeleireira, Roneia. Até semana que vem.